Oi pessoal, saindo mais um vídeo aqui pro canal. Pessoal, quero pedir desculpa a vocês, que eu falei para vocês que eu ia replantar a minha falsa Érica e a minha Ixora Imperial e eu esqueci de gravar. Pessoal, quero pedir desculpa a vocês, mas eu esqueci mesmo de gravar. Eu replantei ontem à tarde e quando eu vi eu já tinha terminado, pessoal, de replantar. Sabe quando você se empolga para plantar uma plantinha rápido? Assim, né? Querer plantar e eu esqueci de gravar para vocês. E também, né? É o costume de não fazer vídeo de replante, porque são muito pouco vídeo de replante que eu tenho no canal, né? Então, tem inscrita que sempre fala assim, Vilma, tuas plantas tá linda. Sempre fala, pessoal, sempre. Mas eu vou dizer para vocês, viu? O segredo eu acho que é só amor. E cuidar com amor, né? Fazer rega, tirar folhinhas que estão feias, colocar um adubinho, assim, com esterco de gado. Porque é raro eu trocar de vaso, né? É raro, essa daqui mesmo, ó. Já faz tempo que tá nessa bacia, essa suculenta. Ela fica feia, depois ela fica bonita. Às vezes eu jogo assim um pouquinho de substrato assim dentro, ó. Esterco de gado bem curtido. E é raro eu fazer, pessoal. Primeiro porque é difícil eu comprar vaso, né? E segundo, porque às vezes eu tô sem substrato, aqui não vende substrato onde eu moro. Aí eu tenho que ir atrás e depois que eu tive a Covid, é difícil eu ir buscar substrato, né? Mas esse substrato aqui que eu usei, eu vou falar pra vocês, tá? Eu tinha aqui em casa e eu fiz. Aqui nessas mudinhas, ó, da Rosa do Deserto, essa daqui tava nesse potinho aqui, ó, junto com essa aqui. Era duas, essa maiorzinha, essa no, nesse mesmo vasinho aqui, ó. Ó que gracinha da semente, ó, o bulbinho gordo. O sol tá no meu rosto, ó, onde tá o sol ali, ó. Meu rosto tá queimando aqui, viu? Aí, pessoal, eu plantei nesse potinho de creme aqui, ó, que a minha filha usa aqui em casa, né? Aí eu fiz esse vasinho aqui. Aqui, ó, e tem. Aqui, ó, eu falei. Falei igual matuto mesmo, né? Aqui, pessoal, tem, ó, casca de ovo. Não é triturada, né? Eu mesmo quebrei com a mão, ó. Tá bem sequinha. Aí eu misturei com terra de quintal e esterco de gado. E borra de café. Era pra eu ter mostrado pra vocês, mas é igual eu falei, eu esqueci. Mas é o que eu tinha aqui, tá? Ó, tinha borra de café. Tinha aquela terrinha de quintal que eu mostro pra vocês que eu vou tirando dos vasos. Às vezes eu pego até a terra do finalzinho, assim que eu junto as folhas. E eu planto também. Aí essa daqui também é o mesmo substrato. Essa daqui foi a minha amiga Teca quem trouxe pra mim. Eu já cheguei a mostrar ela pra vocês. É aquela que tava lá na minha varanda, num copinho descartável. Ó. Aí essa daqui eu optei por botar num vasinho maior. Porque não vai ficar replantando, né? Essa daqui também. Essa daqui, ó, como é uma mudinha pequena, eu deixei aqui mesmo. Então, essas daqui, ó, tá o mesmo substrato. Deixa eu tirar ela aqui. E essa aqui também que eu vou pegar a falsa Érica pra me mostrar pra vocês, tá? Ó, aí a falsa Érica tá aqui, ó. Ó. Aqui o substrato da falsa Érica só tá diferente de uma coisa aqui. Isso aqui, ó. Isso aqui é casca de macaxeira, aipim, mandioca, né? Como o povo fala, ó. Que eu descasco aqui pra pôr no fogo. E as cascas eu jogo ali num canteirinho que eu tenho ali. Perto dos meus crotos. Aí eu peguei e misturei, né? Porque eu vi que é bom. E a minha amiga Realme Almeida também eu aprendi com ela, que ela sempre coloca lá no cantinho do jardim dela, de terra, né? E ela usa nas plantas. Então, eu plantei aqui, ó. Aí tem terra de quintal, esterco de gado e essas cascas de aipim aqui, ó. Que tá bem sequinha. Aí aqui eu plantei a falsa Érica, ó. Das florzinhas branquinhas, ó. Que gracinha. Aí aqui eu replantei ela. Aí eu vou mostrar pra vocês uma outra plantinha, né? Que eu fiz o replanto que ela já tava precisando. Tô deixando assim porque senão lá se vem e vira, né? Ó.
Eu vou mostrar a outra para vocês também, tá? Aí sobrou um restinho de substrato, ó. Joguei aqui dentro dessas minhas peperomia variegata, ó. Uma mudinha que eu fiz. Eu joguei aqui, ó. Com aquela que tem casca de mandioca, né? Ó. Joguei aqui. Aqui é uma mudinha da begônia serosa, ó. Que eu tô conseguindo fazer com que ela vá pra frente. Então, vou mostrar meu galo cantando ali. Lesse aqui deitado. Deixa eu passar aqui, viu? Ó, pessoal. Essa daqui, ó, foi uma amiga minha do sítio. Que me deu umas galinhas. Quase que eu perdi. Eu joguei as galinhas. Apodreceu, apodreceu. Aí eu peguei umas galinhas, mais ou menos assim, ó. Como essa, joguei dentro de um vaso de uma planta minha, da Rosa do Deserto. E ela pegou. Aí eu replantei pra esse potinho de creme, ó. Aqui o substrato foi o que sobrou da Rosa do Deserto, ó. Aquela Rosa do Deserto, as mudinhas, né? Ó, tem pó de ovo. Tem uma misturinha de tudo, ó. As de macaxeira, de aipim. Eu joguei tudo junto. E replantei essa daqui, ó. Ó, pessoal, minha. Tô um pouquinho cansada que eu tô na crise da ansiedade, né? A minha rosa indiana, ó, cheia de folhinhas novas. Chega a tá vermelhinha. Deixa eu mostrar aqui também, ó. Que eu joguei aqui dentro do vaso dessa minha falsa érica amarelinha, ó. Mais substrato. Aquele que tem as cascas de macaxeira que sobrou, ó. Eu joguei aqui pra dar mais uma adubação pra ela, né? Tem esterco de gado também. Ela tá bem bonita. Essa daqui, ó. As florzinhas são amarelinhas. Comprei uma mudinha bem pequena, né? Aí agora eu vou mostrar. Ó, que linda. Minha rosa do deserto. Essa é a da panela, ó. Tá linda. Só caiu bastante folha, ó. Aqui tá sem folha nenhuma. Só que esse cachinho aqui e esses olhinhos brotando aqui, ó. Ó, que linda. Ela é bem vermelhinha. Aí depois o sol vem e deixa rosa. Desbota, né? Ó. Aí ali a rosinha também, que tá bem bonita. Então eu vou passar pra ali. Ó, essa daqui, ó. É linda, ó. Ó, pessoal, essa daqui é linda, ó. Mas ela tá com um botãozinho aqui, caiu bastante folha. Ela tá assim, ó. Vamos tá lá esse. Aí eu vou mostrar a minha Ixória. Não é essa, tá? Ó, pessoal, quem gosta de planta que floresce o ano todo, invista na Ixória, que é de muito fácil cultivo. E floresce o ano todo. Ó, em vaso, mas tá cheio de florzinha. Deixa eu mostrar, ó, como que tá bonita minhas bromélias. Só tem as. Aliás, tem um trecho com aqui do, a minha amiga Teca me deu. Aí tem essa e essa aqui. Ó, a outra eu plantei nesse vasinho de margarina. Essa daqui é a Ixória Imperial. Aí eu usei, ó, casca de mandioca, esterco de gado e terra de quintal. Ó, a vinca roxinha, que linda. Então, pessoal, é essas plantinhas aqui que eu replantei, né? Espero que vocês deixem o joinha nesse vídeo. Quem gostar desse vídeo, deixa o like, né? Que é importante pro crescimento do canal. E até um próximo vídeo. Deixa eu ver onde eu vou finalizar, né? Não, aqui não. Deixa eu ver aqui. Acho que aqui no meu croto. Não tem nada a ver, mas eles estão tão lindos. Tchau, pessoal.